Seguinte, a gente se despede de algumas regiões do nosso país, agradecendo a companhia e já firmando o nosso compromisso para que a gente amanhã sejamos juntos novamente. Para quem continua conosco, espera um pouquinho que a gente vai fazer uma farofinha delícia com os alimentos aproveitados na sua totalidade. Essa farofa. Voltamos daqui a pouco. Até já. SBT Rio Grande. Oferecimento. Banrisul. Um banco único. Porque te entende. E Trilegal. Sua vida muito mais Trilegal. Semana, os gaúchos enfrentam a pior tragédia climática da sua história. E o SBT Rio Grande, com todas as suas equipes, está onde os socorristas, os voluntários, a Defesa Civil e o Corpo de Bombeiros trabalham de forma incessante. A nossa equipe está aqui, na Pereira Franco, em um dos locais de resgate da população de Canoas, que está com 60% do seu território coberto pela água. Também moradores dos bairros Farrapos, Humaitá e Sarandi, na Zona Norte. Resgates dramáticos. Eu vou pedir para o Léo Aguiar mostrar aqui, senhoras, pessoas de mais idade sendo trazidas de cadeira de rodas, no colo, a todo momento. Há uma movimentação intensa desses socorristas, as pessoas tentando organizar esse movimento com megafones. Há pedido incessante para a nossa equipe de água e também banheiros químicos.